amigas e amigos, espero que esteja tudo bem com vocês, porque vamos em bem, graças a Deus. Eu hoje vou fazer uma receita de frango com maionese. É isso aí, eu tenho visto muito falar que em frango com maionese, que fica uma pele muito sequinha, que fica muito bom. E como eu gosto muito de maionese, eu vou experimentar a fazer frango com maionese. Já se sabe, eu vou fazer a minha receita, com os meus temperos que eu costumo fazer. Só que vou juntar maionese, ok? E vamos a ver como é que vai ficar, ok? Vou mostrar a vocês como é que eu faço. Beijinhos. Para fazer esta receita, eu vou primeiro mostrar os temperos que vou usar aqui no frango, ok? Tenho aqui um frango que já cortei a parte de trás. Massa de pimentão, tenho azeite, colorá, que é pimentão de marido, pimentão doce. Tenho aqui um limão, que já cortei, alho picado, pimenta da terra e maionese. Eu depois, mais tarde, eu mostro o resto dos ingredientes. Aqui em uma pana pequena, eu vou juntar a maionese. Estou curiosa para ver como ficou frango com a maionese. Tenho aqui mais ou menos 3 colheres de sopa. Agora é aqui, vou juntar alho picado, sabem que eu vou experimentar com maionese, mas é sempre uma receita minha porque eu vou usar os meus temperos que eu uso, sempre. Vou juntar a pimenta. Massa de pimentão, eu pus aqui uma colher de chá de alho picado, 2 de pimenta da terra e 2 de massa de pimentão. Um pouco de colorado doce, não precisa muito. O sumo de limão. Um pouco de azeite. Agora mistura-se tudo muito bem. Eu vou pôr um pouco de piripiri. Ok. Eu gosto muito de usar este piripiri. E vou usar também um pouco do mequenor em pó. Vocês aí podem usar um quenor e podem desfazer. Have you been to Gloucester's Azorian Restaurant and Bar? See why the family-owned Azorian has been the North Shore's favorite Portuguese restaurant for nearly 20 years. Azorian's menu has something for everyone.
Chef Manny plates amazing cataplanas and tapas along with seafood straight from Gloucester's docks. They evolve your bar favorites too, from burgers and pizzas to soups and sandwiches, all with Azorean flair. Enjoy international wines, local beers and refreshing cocktails, daily lunch and dinner specials, and always the catch of the day. Sit with your family, inside or on the patio, or watch the game with friends at the bar. There's even a private function room that's great for any occasion. See why the locals love the Azorean. Who's in the mood for Portuguese food? Bring your appetite to the end of Route 128 in America's oldest seaport. The Azorean, open every day at 133 Washington Street, Gloucester. See the full menu and make your reservation at azoreanrestaurant.com or call 978-283-5500. Pronto. Ok, agora aqui o frango. Eu vou virar primeiro e abrir. E vou juntar aqui o maionese. Eu não juntei sal porque a minha pimenta tem bastante sal. É o que eu digo sempre. E a massa de pimentão também tem, o quenouro também tem bastante sal. Quem quiser usar o quenouro junto, quem não quiser, não junto. Mas dá um sabor sempre muito bom. Vou deixar agora aqui o frango temperado durante umas horas, ou 2, 3 horas. Querem temperar de um dia para o outro, podem temperar, mas deixem no frigorífico. Ok? Depois, mais tarde, eu vou mostrar os outros ingredientes. Ok, 2 horas depois, eu tenho aqui numa marmita. Fizemos pizza há 3 semanas para a família toda. E as sobras de cebola que se picou, tenho aqui chouriço, tenho salsicha, tenho azeitonas. O que é que eu fiz? Eu pus no congelador. Como estou fazendo limpeza ao congelador, os meus filhos vão vir todos para o verão. Então, eu estou fazendo limpeza e eu vou aproveitar esta cebola, este pimentão, vou pôr aqui no fundo da frigideira. Ok? Vocês aí em casa não precisam pôr tudo o que eu tenho aqui. Vocês podem pôr pimentão e cebola, eu sou cebola se quiserem, no fundo do tabuleiro. Ok? Eu vou juntar isto que eu tenho aqui. Foi as sobras que cresceram. E eu sei que vai ficar muito, muito bom. Ainda está congelado. Eu não vou usar tudo. Assim, né? Isto vai ficar muito bom, porque esses sabores todos vão destilar e é o que vai fazer o molho. Aqui vou juntar o frango.
aqui de onde eu pus o frango, vou juntar mais umas 2 colheres da maionese. Tenho aqui umas batatinhas, 8 batatinhas, é o suficiente. E aqui tem 5 cebolinhas do tamanho das batatinhas. Vou dar assim um corte. Eu gosto muito de cebola. O que vai à cabeça é isto mesmo. Mistura-se aqui no maionese. Ficarem temperadas por dentro. As batatas já deu um corte. É para o sabor entrar. Por aqui uma cebolinha. Aqui vem por mais uma. Aqui mais uma. Pronto. Agora vou levar ao forno tapado durante 45 minutos a 1 hora. Ou seja, depois experimenta. Depois eu vou destapar e vou rosar. Deixar rosar por mais uns 15 a 20 minutos. Ok? Depois de pronto eu mostro. Aqui está o meu frango com maionese pronto. O molho está divinal, muito, muito saboroso. E a pele está bem sequinha. A cebolinha está bem tostadinha. A cebolinha fica doce, doce. Eu gosto muito. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueça de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para não perder nenhuma das minhas notificações. Muitos beijinhos e muito obrigada a todos. Ok? Bye-bye. Aqui está mais um prato muito bom. É para repetir, porque o molho está saborosíssimo. Está muito, muito bom.